Canal Clandestino do Channel! Uau, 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 uau! É nóis, cambada! Vamos começar aí mais uma novela pra macho aí com vocês, indo aí pra mais uma aventura dentro de Londres, diretamente da Terra da Rainha, dizem nas veias. Duas entregas, uma saída e duas entregas, né? Isso aqui é a segunda. Deixar ela aqui. Vamos lá descobrir onde que é o lugar mais aí, uma surpresa aí, aventura. Procurar a obra dentro de Londres é sempre uma aventura, né? Vídeozinho básico, carreta carregada com aquele ferro sadio. Hoje começamos meio com os dois pés esquerdos. Deu uns borogodó aí no começo aí, na parte da manhã, né? Só pra encher o saco. Certo, sei. Certo, sei. Uma ponte baixa por aqui, ó. 318. 9.9 não passa nós não, hein? 9.9 não dá pra nós enfiar de baixo não. Landmark é o nome lá da construtora. Aviator Park Wedrow Homes. Wedrow. A verba diz já que já é aqui, né? Bellway Homes. Acho que tá construindo casa lá. Chertsey. Shepperton. Ai, tá por aqui agora então. Deve estar aqui no meio desse mato aí. Adderstone. Então não tô vendo nada, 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 nada. As plantas tá cobrindo, não dá pra ver as gluas. Não dá pra ver as gluas. St. George College. Será que vai sair dentro, hein?
1913, Austin Palace. Ah, ali tá escrito Aviator. Aviator Park, Business Park. Bloco 4A. Ah, tem um guarda ali, tem que passar na guarda. Opa! No access. Ah, tá escrito ali. No access construction. Já vi a plaquinha ali, o tio já saiu correndo ali igual doido. Não é aqui não, então vamos lá. Vai ser aqui então. Só cá aqui dentro aqui. Hello. Reinforcing for. Ever look is it for you? Here. Yeah, no, yeah. It's the right place. Who's it for though? It's all that reinforcing stuff, is it? Yeah. Oh mate, you'll be down around the corner and down. Okay. I'll see you in there, a nós, a nós. O cara tá que trabalha aí. Vou ter que entrar ali no canto ali, né? Achei que até que foi de boa. Is that for landmark, yeah? Landmark. Okay, I'll tell you what you're gonna do. You're gonna pull beside that forklift there. That side. Beside, you know, this okay, side, okay. Right, opposite that forklift. Right. One of them boys over there, right, with the black hat, yeah, on that building there, should be coming down for you. Okay, right? Okay. Aí vai sair depois é na ré, né? Bom, parar aqui e vamos esperar eles virem, que acho que eles vão descarregar, que tem uma grua bem aqui do lado, aqui, ó. Vai ser com ela. Vamos lá ver. Sabia que os caras iam foder com minha cabeça aqui. Tava muito simples, né? Quer que eu coloque o caminhão lá dentro, lá, né? Ali não vai, não. Vai virar aí em cima lá.
Cuidado aqui que eu não tô vendo é porra nenhuma ali mais. Cadê o homem? O homem sumiu. Who's camera for? For the situation like this? Huh? For all situation like this, if I touch something, I have to prove. E é pro canal, né, velho? Ah, moleque! Aqui, aqui, eu vou encostar no tubo aqui, ó. Driving there. Os caras pra falar é fácil, né, velho? Pra conversar é tudo simples, né? É tudo simples. It's not enough, man. Can you see? Go. Que merda, hein? Que merda. O cara acha que... Vamos tentar de outro jeito aí. Ali é a Altmarca. Vai virar lá não. Yeah. Please, you won't be able to get there. I know. As close as you can to the stands here. As close as you can. That's it. Don't worry about the rest.
Okay? For them, everything is easy. Now you move that, now you're reversing that. You won't get this hard in that fucking area. I don't know who told you to get it there. Hey! The freaking fucking door. Yeah, I know. Ô burro do caralho. Vamos descer lá de novo agora. Já falei um monte de vezes. Não entra. Não, não, entra, entra. Não, entra. Não, não entra, caralho. Entra. Ah, mexe o caminhão pra lá e pra cá, não dá pra fazer nada. Só pra ficar aí perdendo tempo. Vamos descer lá de novo. Três horas aqui pra descarregar. Agora a gente... pode pegar o caminho da roça para outro, o outro descarrego, né? O próximo descarrego. Só sai de ré, né? Porque de frente aqui não tem jeito. Virar ele aqui onde eles queriam antes não tem como. Então nós vamos de ré. Vamos ver se o outro vai vir lá. Olha lá, vê. O lugar aqui é sempre uma bosta, né? Oh, meu Deus do céu. Os caras sabem que tem que vir carreta aqui. Os caras sabem que tem que vir carreta aqui e não faz o espaço certo. Olha que bosta, caminhão entrando e saindo, entrando e saindo. Thank you, mate. Yeah, cheers. Bye bye. Pronto, saímos. Agora vamos lá pro próximo. Mais um vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Canal Clandestino Channel. Se inscreva aí, deixa seu like. Compartilha aí o vídeo aí pra dar aquela fortalecida.
a nice forever. A tia ali com carrinho de bebê ali, né? Mas cuidado. Bora. Beijo na bunda, até a próxima e fumo, ó.